Oi, gente. Boa tarde. E nossa, é bem tarde já. Meus filhos ainda estão dormindo. Não gosto, mas ontem ficaram até tarde jogando videogame. Então, tô dando um tempo porque tá finalmente das férias, então. Meus filhos maiores, né? Porque as pequenas têm horário pra dormir, horário pra levantar, enfim. Até esqueci de pôr o meu brinco, eu ia pôr meu brinco. E vou pôr. Gente, minha barriga tá aparecendo. Enfim, mas o que eu tenho pra falar nesse vídeo vai além. Eu ainda não sei direito como eu vou intitular o vídeo. Precisamos falar sobre isso. Precisamos falar sobre o Kevin. Tem um livro muito bom. Livro, tá? Não filme. Livro muito bom chamado Precisamos Falar Sobre Kevin. Eu acho que até tem uma resenha dele aqui. E resenha. Eu não faço resenha de livro, gente. Resenha é resumo, né? Eu não faço resumo de livro. Porque eu quero que a pessoa... Na verdade, eu faço uma propaganda. Porque eu quero que a pessoa compre pra ler, entendeu? Então eu não faço resenha, eu faço propaganda. Sem receber nada. Mas enfim, é porque eu gosto. Tá, mas não é o livro que eu vou falar, gente. Precisamos falar sobre YouTube. YouTube, crianças no YouTube. Eu não vou falar sobre determinados... Eu até trouxe ai, gente, como é que é o nome? Gente, eu já comecei a esquecer a coisa já. O tablet das minhas filhas pra mostrar pra vocês. Eu vou tentar ser super rápida, super básica nesse vídeo. Enquanto eu guardo a minha louça, tá? Nada que se faz sozinho, né? Então eu tenho que falar e fazer coisas ao mesmo tempo. Mas, enfim. Gente, que loucura é isso que tá acontecendo no Brasil? Eu às vezes leio as coisas daqui, eu falo, gente, o que houve? Tipo, as pessoas perderam um pouco a, sabe? Enfim, o que eu quero falar é sobre esse negócio todo de crianças no YouTube, não no YouTube, mas consumindo, né, o YouTubers, canais de YouTube, YouTubers, né? Não vou falar de novo um nome, dois nomes, porque eu acho que tem uma renca. Mães contra fulano de tal, mães contra ciclano de tal, né? Tudo isso. Gente, eu não sei se todo mundo notou no meio dessa bagunça toda. Eu não sei se todo mundo notou uma coisa bem importante, que pra mim é óbvia, mas eu acho que ninguém viu no meio disso tudo. Gente, pra vocês se inscreverem num canal no YouTube, vocês precisam ser maior de 18. Assim, não vou ser hipócrita em dizer que, né, mas o que eu quero falar pra vocês é muito simples. Gente, a plataforma do YouTube, ela é pra maior de 18. Tá? Quando você vai lá se inscrever, bota lá sign in, né? Não sei como é que é em português, mas aqui pra mim é assim. Sign in, your account você tem que ser, tem que ter uma conta de e-mail, tá, gente? Pra ter uma conta de e-mail você tem que ter 18 anos também. Então você vai lá, então, mas todo mundo tem, eu não tô nem falando disso, se você vai, faz, eu não tô, o que eu tô querendo falar aqui, eu não tô falando se tá errado ou se não tá, porque eu faço, eu até vou falar o que eu faço aqui. Mas as pessoas têm que entender que não é só porque dá pra fazer que você, a partir daquele momento, você passou a ter o direito total como se você não fez nada. Entendeu? Porque pra participar da plataforma do YouTube, você acabou de enganar o Gmail dizendo que você tinha 18 anos, porque você teve que fazer uma conta pro teu filho lá, ou você, ou o teu filho. Você teve que fazer uma conta de e-mail no Gmail, ou qualquer outro e-mail. Ele teve que pôr a idade dele e a idade dele não dá. Então tem que pôr 18 anos. Então ou ele mentiu, ou você mentiu, ou alguém mentiu pra poder fazer a conta do Gmail. Pra fazer, ou do Gmail ou de qualquer outra. Pra fazer isso, aí tá, aí fez. Pra entrar no YouTube você tem que ter uma conta de e-mail, né? E essa conta de e-mail, o YouTube, óbvio, conversa. E pra ele, né, já tá dito que tem 18 anos já, porque fez a conta, disse que tinha 18 anos pra poder abrir a conta, senão não abriria a conta. Então abriu a conta, 18 anos, beleza, essa pessoa tem 18 anos, vai pro YouTube, ok, confirma, 18 anos, aí agree,
eu aceito next, next. É que as pessoas têm mania de botar eu aceito next, next e não lê o que tá escrito ali, entendeu? Enfim, me revolta porque quando a gente faz alguma coisa de errado, gente, por mais que a gente ache que é pequeno, a gente passa a não ter certos direitos. Porque você fez algo de errado, né? É a mesma coisa de você assinar um contrato dizendo uma coisa e no contrato você tá falando que é outra e daí você queria todo o resto do contrato, menos aquela parte que você deu uma enganadinha. Meu, não é assim que funciona, entendeu? Ele anula tudo, entendeu? Porque você já fez algo de errado, entendeu? Quem é você pra falar que alguém tá fazendo algo de errado se você já fez de errado, entendeu? Você tem que ficar quieta, entendeu? Enfim. Então, assim, pra ter acesso a contas. Aí você fala assim, ah, mas aquele youtuber não faz ou não faz. Gente, a discussão nem é essa. Se ele faz, se ele ou ela faz coisas pra criança ou não faz coisa pra criança. Tá no YouTube, é 18 anos. Ah, Karine, mas não quer dizer que meu filho nunca pode ter acesso ao YouTube? Ai, que hipocrisia, o teu deve ter. Tem. Sabe aonde eu tenho YouTube na minha casa? E que as meninas, a minha de 4 e a de 6, é o único lugar da casa que elas podem ter acesso ao YouTube mesmo, ao YouTube, que tá na minha conta, tá assinado lá na minha conta, sabe qual que é? A TV da sala. E elas não sabem mexer na TV da sala. Então como é que eu faço? A Elisa, ela tem um canal que ela gosta muito de ver, que é a Craft Girls. E eu vou até deixar aqui. É tudo em inglês, né, gente? Mas se vocês quiserem ver, ela gosta. De 6 anos ela tem, ela curte isso aí. Craft Girls, eu vou deixar aqui embaixo. E há uma outra gêmeas lá. Não são gêmeas, são só irmãs. Que agora eu não me lembro o nome delas. Jace Casey? Casey and Jace? Macy? Casey and Jace. Oi? Casey and Jace. Casey and Jace. Tá, eu vou deixar a conta delas aqui. Ela gosta de assistir essas duas, esses dois canais. Então... E a Craft Girl? Sim, já falei, meu amor. Pare de prestar atenção no que eu tô falando aqui, filha. E... Até parei de arrumar minha cozinha aqui, entendeu? Porque já fiquei brava. Fiquei brava por causa das pessoas não sem noção, entendeu? Então, olha só. Então elas têm acesso, minhas filhas têm acesso. Eu não sou hipócrita, entendeu? Elas têm acesso... E daí elas falam assim pra mim, mãe, eu quero ver Craft Girls. Aí eu falo, tá bem, filha? Eu vou lá na minha TV, né, que é lá Smart, né, aí eu vou lá no YouTube, dentro da minha TV, no canal do YouTube, que tá lá o meu nome assinado lá. Aí eu vou lá, busco Craft Girls, eu coloco no vídeo, tá? Eu boto, eu primeiro entro no canal e boto no vídeo. E às vezes não tem vídeo, quando tem vídeo tipo próximo, eu tento colocar do mesmo canal, porque eu sei que é o do Craft Girls, entendeu? E que eu escuto aqui. E gente, eu nunca largo elas ali, vou fazer outra coisa. Geralmente é a hora da janta, que eu tô aqui preparando os pratos e elas estão ali na sala esperando a janta. E é nessa hora eu tô aqui olhando junto, entendeu? Então, eu tô sempre olhando, entende? Então eu tô ouvindo. Esses momentos são poucos, não é muito, eu posso dizer aí umas 3 vezes por semana no máximo. Em termos de tempo seria aí, sei lá, 30, 40 minutos talvez, um pouco mais. É o tempo que elas têm acesso ao YouTube e é assim que elas têm acesso ao YouTube. Eu colocando, eu buscando e colocando. Então é algo que eu como pai e mãe, olhei, como mãe, né? Com o pai, não? Coloquei, observei, vi o vídeo, vi como é que é o vídeo e eu concordei em ela ver esse vídeo. Então eu vou lá e ponho. No tablet das meninas, gente. Ó, esse aqui é o tablet da Elisa. Quer ver? Aqui, ela tava até assistindo. Ó, tem YouTube. Mas sabe qual YouTube que é, gente? Deixa eu tentar voltar aqui pra vocês verem. Ó, dá pra ver aí? É o YouTube Kids, gente. Kids. K-I-D-S. YouTube Kids. Ou seja, existe uma plataforma de vídeo do YouTube pra criança, gente. Dá uma olhada aqui. Aí lá aqui, se você for ver, aqui nos settings, né, nas configurações, ó, tá o nominho dela.
que eu fiz uma conta para ela, isso aqui tem o e-mail dela, eu fiz um e-mail para ela, né? Ah, Karine, é hipocrisia. Não, gente, eu fiz e eu sei o que eu fiz, entendeu? Eu não vou depois falar pro Google, né? Como se eu não tivesse feito errado. Eu fiz uma conta para Elisa, por quê? Porque daí aqui vai logar direto na conta dela e vai salvar todos. E o bom também desse Google é que ele salva até porque é Android, né? Ele salva os joguinhos que ela baixa. Então eu boto o tablet na conta dela do Gmail, né? Que eu tenho total acesso. É, a conta dela eu vinculei com a minha, com o meu Gmail. Então tudo que ela recebe lá eu recebo aqui, na minha conta. Então eu vejo tudo. Eu tenho acesso da conta dela através do meu. E tem como você vincular assim, tá, gente? É, e aqui, daí, como é Android, tem salvo, daí, através da conta dela do Gmail, tem salvo todos os joguinhos dela. Quer ver? Eu vou tirar o YouTube daqui e vocês vão ver o que tem no tablet dela. Gente, esse tablet tá... ó, aqui são os joguinhos dela. Ai, não sei se vai dar pra ver, porque é ela que pôs esse glitteroso aqui. Mas dá uma olhada. Tem esse aqui, tem a câmera aqui, ó, que eu já não gosto, entendeu? Já vou tirar. Ela adora tirar foto, adora, mas eu não curto que ela tenha muito acesso a isso, não. Mas é uma coisa que eu também não posso tirar porque vem do tablet, mas ela gosta. Eu sempre olho as fotinhas dela também, ela também não tem nem como mandar pra alguém, né, essas fotos. Ó, ela tem a Angela aqui, não sei se vocês estão vendo. YouTube Kids. Aí aqui é Glitter, que é esse troço aqui do... Elisa, quieta! Que é o wallpaper de glitter. Aqui é Unicorn Food, comida de unicórnio. É My Tom 2, é aquele Tom Cat. Ice Cream, não sei o que. Play Store. Mario Run, que é o do Mario do videogame. Beat Color, que é um negocinho pra ela colorir. E Sky Roller, que é um joguinho de patins. É tudo que tem no tablet da minha filha de 6 anos. Da minha filha de 3 anos, gente... Tem. Diga, tá com 1%, gente. Vou tentar mostrar aqui rapidinho, mas tá com 1%. Olha lá, dá licença, meu amor, rapidinho. Eu já vou, filha, tá com 1%, só um minutinho. Senão vai acabar aqui. Aqui, ó, ela botou num... junto aqui, ó, mas num folder, ó. Mas aqui é o Dental Care do um panda e o YouTube Kids, ó, tá aqui. E daí aqui ela tem o Vacation, Ice Cream, ó, Vacation, que é o Panda Vacation, ela adora o Panda. Panda Vacation, Panda Ice Cream, Panda Doctor, My Angela, My Tom, Panda Carnival, Panda Playhouse, Panda Insetos. E daí tem um outro aqui, First Aid Tips, que é coisa de band-aid, botar band-aid, assim. Mas enfim, ó, tá aí, deixa eu... ver aqui. Ixi, tava com 1%, gente. Acho que já foi pro saco. É isso que elas têm acesso, entendeu? Elas não têm acesso ao YouTube. Aqui não tem YouTube, vocês viram? Não, eu deleto. Embora seja da configuração... Deixa eu ver se eu consigo esse aqui que tem mais pilha. Pilha. Embora seja da configuração do Samsung, né? Que esse aqui é um Samsung... Embora faça parte da configuração, deixa eu ver se eu... Porque eu sou muito noob nisso, gente. Embora eu faça tudo isso, eu sou noob demais. Storage não é storage, né? Mas o que eu quero dizer? Applications. Application Manager. Embora seja da configuração, eu não deixo disponível. Deixa eu ver se é isso mesmo. É, ó... Esse aqui, ó, é a configuração, tá vendo? Tem até o Gmail aqui, que ele é da configuração. Eu preciso sempre tirar pra ela não meter o dedinho ali, sabe? Ó, tem o Gmail, tem o Google, eu deleto também, eu tiro pra ela não entrar na internet. Ó, tem vários Google, serviço de Google aqui que eu tiro, tá? Como é que faz, né? Quando não recebe updates, porque não dá pra você apagar, né? Porque é do troço. Então você põe ali pra não receber updates. Então ele fica meio que mortinho ali. E ó, nem aqui tá aparecendo. E aqui tá aparecendo várias coisas que eu desabilitei, ó. Aqui tá aparecendo, dá pra ver? Tá aparecendo o Gmail que eu desabilitei ali pra update. Tá aparecendo o Google que eu também desabilitei pra update. Ó, Hangout que veio no aparelho também desabilitei. Maps eu desabilitei.
Ó, e aqui tá o YouTube Kids, tá vendo? Nossa, gente, eu juro que elas não estão se machucando, elas gritam mesmo, brincando, tá? Ó, elas acham bonito gritar assim. Aí a gente acha que tá, sabe, perdeu um dente ou sei lá o quê, e a criança tá rindo daí, sabe? Enfim, gente, ó, aqui tá o YouTube Kids. Ó, nem aqui, que aparece vários desabilitados, não tá o YouTube. Porque eu aniquilo o YouTube dos negócios do meu filho. Porque não é uma plataforma, gente, pra criança. Por mais que falem. Por mais que eu chegue aqui e fale pra vocês, gente, esse vídeo agora é só pra criança. É só pra criancinha. Eu não posso fazer isso. Então vai pro YouTube Kids. O que você tá fazendo no YouTube normal? Entendeu? Vai pro YouTube Kids. Filha, para de gritar que eu tô sempre achando que vocês estão se machucando, sabe? Esses gritos não é bacana. Tá bom? Põe isso aqui pra tua irmã. Que? Dá isso aqui pra tua irmã. Amo você. Tá com fome, não? Uhum. Tá sempre com fome. Então é isso, gente. Então assim, ninguém pode vir aqui. Então assim, de última, eu não tô querendo passar pano pra ninguém. Eu não tô querendo levantar a bandeira de ninguém. Eu só tô querendo falar que a gente tem que... Nós somos os pais, gente. É a gente. A gente tá no comando das coisas. De tudo a gente tá no comando. Tudo, tudo, tudo. A gente faz o universo em volta dos nossos filhos. Tudo. E porque a gente não quer ter o trabalho de prestar atenção ou não quer ter o trabalho, a gente não pode daí terceirizar esse trabalho para outro. Entendeu? Ah, vamos boicotar o tal pessoa do YouTube que falou que os vídeos eram de criança. Gente, tá no YouTube. Ponto. Já não é de criança. Já tá. Acabou aí. Não importa o que a pessoa fala. Tem tanta pessoa falando tanta besteira aqui no YouTube... Sabe? Nem por isso a gente diz amém, porque a pessoa fala, entendeu? Tem cada loucura que eu já vi, entendeu? Umas dietas tão absurdas, entendeu? Igual o meu marido fala pro meu filho maior, né? Ele fala assim, não é porque tá na internet que é verdade, né? O meu filho às vezes aparece com umas histórias, ah, você sabia que não sei o que, não sei o que, a gente... Filho, não é porque tá na internet, é porque é verdade. Não é porque é no YouTube e que o YouTuber tá falando... Que a gente tem que... Ah, não, se ele falou que é de 3 anos, o vídeo dele é pra criança de 7 anos, então vamos lá, deixa, vai, meu filho, né? Não é assim, gente. Alice, quietinha! Alice tá muito chorona, ó. Você tá ouvindo o que ela tá falando? Ela acabou de falar, eu vou fazer o que eu quiser. Pode. 4 anos, gente. É isso. Eu tinha mais um monte de coisa pra falar, mas não quero entrar em treta. Gente, eu não quero, eu juro que eu não quero entrar em confusão. Não, não, não é o meu objetivo. Eu só quero deixar claro, gente, que a gente, mesmo que a gente tenha preguicinha ou tenha outras coisas pra fazer melhor, o que eu super entendo, tá cheio de pais aí com 900 empregos, entendeu? Sai de um emprego, vai pra outro, nem dorme. Ah, eu ainda tenho que olhar o YouTube. Tem, gente, tem. Sabe? Se não, bane, se não, simplesmente corta e dá uma outra plataforma pra criança, entendeu? Agora, se você não quer ter o trabalho de observar, de estar vendo o YouTube junto, o que eles estão vendo, porque o YouTube é 18 anos, gente, sabe? É 18, já tá, entende? É isso. Espero que tenham gostado do vídeo, desculpa, mas é isso mesmo, beijo e eu vou ver o que, que a Alice tá gritando tanto. Beijo, até o próximo vídeo, tchau.